Salve galera da Canibal TV, beleza? Nós estamos aqui hoje, a gente vai fazer um treino aí de bíceps e hoje eu que vou conduzir o treino aí do Renatinho. Ele me complicou nos treinos anteriores aí, agora eu vou pegar ele. A gente não vai usar muita carga, porque eu tô numa fase aí de regeneração, então a gente vai usar uma super série aí usando 3 exercícios conjugados. E lógico, que não poderia faltar em conjunto do melhor pré-treino do Brasil, Vikings. E o nosso freak aí, o queridinho, 12 aminoácidos aí, um intratreino pra não deixar catabolizar. Vamos pra cima, vamos bombardear lá, esse, né? Bíceps aí. Hoje vai ser mais leve, então. Leve na carga, mas não na intensidade. Beleza. Graças a Deus, cara. Vamos lá, então. Então é isso aí, galera. Essa combinação aqui de exercícios pra bíceps, eu gosto muito, principalmente no dia de hoje, que eu não quero usar muita carga, mas quero estimular ele de uma forma intensa e eficaz. Então a gente vai começar nessa máquina aqui, que é incrível. A angulação dela é muito boa, né? E a dica é, sempre iniciando pelo braço mais fraco quando você fizer unilateral, beleza? Pico de contração, 2 segundos, desce devagar. Pico de contração, 2 segundos e aproveita a excêntrica aí, ó. Quantas reps mais ou menos? Ah, na média de 12 a 15. Esse é o segundo na sequência? É isso aí. Agora a gente vem aqui pro squat, trabalhando isolado. Certo? De 12 a 15? Exatamente, 12 a 15 repetições também. Aproveitando a concentração, pico, e aproveita a excêntrica novamente aí. Aproveitando mais a técnica do que propriamente a sobrecarga. Maravilha, então a gente vai fazer um simultâneo aqui, um alternado, certo? Pra finalizar a sequência de 3 exercícios aí, ó. Sempre rotacionando, cotovelo apontado sempre pro chão, sem deixar subir, porque assim você não usa os deltóides pra auxiliar o movimento. Esse é o terceiro. Terceiro exercício. Não, peraí, tá muito fácil, 10 quilos. Muito fácil aí, cara? Assim, ó, larga aí. Vamos usar esse negócio aqui. Pô, mas que é isso aí, cara? Isso aqui é pra dificultar um pouco o exercício, tá muito fácil pra você, cara. Vai lá. Eu falando pra vocês que eu tô querendo facilitar meu treino essa semana, regenerativo. O Renato, como sempre, quer me complicar, meu. A carga é a mesma, cara. Vai dificultar um pouco. Nunca melhora, mano. Vai lá. Vê se melhorou aí. Piorou. Então tá certo. É bem interessante. Esse aqui eu nunca havia usado. Ele recruta mais antebraços. Exatamente. Você consegue isolar, você não faz tanta força nele. Isola mais o músculo-alvo aí. Bíceps braquial. Beleza, Renato. Obrigado. Me complicou, cara. Sendo sempre pelo lado com o braço mais fraco, tá bom? A gente sempre poder igualar e deixar o mais simétrico possível a musculatura. Principalmente ó, o Renato aí, que é um cara que tem uma maturidade muscular muito boa, os cortes musculares muito bons. A gente busca agora principalmente os detalhes. Isso. Levanta a cabeça e controla a excêntrica, justamente a volta. É isso aí. De 12 a 15 repetições aí. Segundo, né? Exatamente. Agora a gente vai vir pro squat aqui, né? Trabalhando de uma forma isolada aí, bíceps, sem auxílio nenhum dos outros. Lógico, tem um auxílio, mas é minimamente. A gente consegue concentrar bastante o bíceps braquial, dando pico de contração ali e aproveitando a fase excêntrica do movimento. Como
Você pode observar um atleta do nível do Renato, é justamente isso, a gente procura os detalhes musculares, né? O tamanho ele já tem bastante, volume, então a gente precisa trabalhar os detalhes musculares mesmo. Isso vai enriquecer cada vez mais o físico dele. Agora a gente vai vir aqui na simultânea um alternado em pé, beleza? Não sobrecarregando as articulações, lombar, então ele faz uma forma em pé, ele distribui a sobrecarga do corpo dele. De novo, 12 a 15 repetições, sem descanso. Excelente. Observe aí que o Renato não deixa subir o cotovelo dele, sempre apontado para o chão, para isolar o máximo possível aí do bíceps braquial. Perfeito, Noel. Isso aí. Muito bom. Show. Pegou, mano? Pegou, mano. Tô em off, não tô seco assim nessa qualidade, mas dá para brincar. Então, vídeo finalizado aí, executamos 5 séries desse drop aí que a gente passou, então na máquina simultânea, o Scott e alternado em pé. Vamos saber aqui do Renatinho o que ele achou aí, se esse treino rendeu. E aí, Renato? Ah, bom, acho que deu um pano, veio. Você tá maluco mesmo. Pra quem olha, tá em off, tá bom, né, cara? O cara tá em off, hein? Qualidade em off, hein? Já chegou aqui, cara. Para com isso, cara, para com isso. Tô me inspirando aqui no mestre Renatinho aqui. Valeu pela dica aí, tamo junto. Fantástico. Obrigado, vai acompanhando que tem muito mais aí. E lembrando, vai na loja lá, canibalwink.com.br e usa o nosso cupom aí de desconto aí. Regata também tem lá, regata top. Regata, boné, bermuda. Vai isso lá aí. Que tem lá o nosso Viking, o nosso Freak lá disponível pra você. Cupom Kaique 15 ainda, 15% de desconto. Cupom sem massagem, 15% de desconto.